First ajudou-nos, sobretudo a nível de comunicação. Começámos a comunicar muito melhor uns com os outros e isso faz, obviamente, que se comunique muito melhor com o cliente. Começámos a comunicar e a dar as nossas ideias. Muitas vezes elas não eram escutadas mesmo entre nós e eles deram-nos ferramentas para o conseguirmos fazer. A partir do momento que começamos a comunicar melhor, conseguimos permitir ao cliente o melhor serviço. Um dos exemplos disso era a falha constante de comunicação entre a recepção e médicos, realizações de relatórios, tarefas que ficavam esquecidas, e o BeFirst permitiu-nos começarmos a delegar mais e a trabalhar melhor entre nós, e essas tarefas deixam de ficar esquecidas e o cliente fica logo muito mais agradado com o nosso serviço. Portanto, o BeFirst aí foi sem dúvida uma grande melhoria.